Fala comigo, galera do YouTube, videozinho de quarta, sem edição, que era pra ser ontem, mas eu fui moleque e não fiz o vídeo, tá bom? Galera, esse vídeo, como vocês viram na thumb, eu vou falar sobre compras à vista e compras a prazo. Como vocês sabem, não sou empreendedor de palco. Esse canal aqui é totalmente instrutivo, focado para lojistas de suplemento. Então, se eu tô falando de compras à vista e a prazo, quer dizer que eu já participei das duas, beleza? E aqui eu vou dar algumas instruções para definir o seu momento, se o seu momento é do à vista ou do prazo. Galera, já deixa aquele likezão no vídeo. Comenta, esse vídeo aqui, ele é proveniente de um comentário, então se você comentar, as chances de você ganhar um vídeo são grandes. Então comenta aí, curte, compartilha, manda no grupo de lojista. Galera, comprar à vista ou a prazo, vou contar a minha história aqui, de o que que aconteceu. Eu sempre tive o sonho de comprar a prazo, tá bom? Quando eu comecei a vender suplemento, eu só conseguia comprar à vista. Fiz o MEI, fiz tudo certinho, só conseguia comprar à vista. Comprava de distribuidor, depois eu passei a comprar na fábrica. Distribuidor sempre foi à vista, depois eu comecei a comprar na fábrica. Os primeiros pedidos eram à vista. Só que eu já estava acostumado a comprar no distribuidor à vista. Então, assim, comprar na fábrica não era o problema. E aí eu comecei a fazer pedidos mínimos nas fábricas. E comecei a ganhar um crédito, tá? E logo depois de... Cara, fiquei uns 6 meses, sei lá, comprando à vista nas fábricas. Depois eu consegui o prazo. E quando eu consegui o prazo, foi uma euforia danada. Por quê? Porque quem começa do zero... Não que existe começo sem ser do zero, mas... Tem muita gente que começa o negócio de suplementos com grana. Ou seja, a galera saiu do emprego, pegou uma rescisão... Ou a galera já é empresário, já tem uma ocupação, tem uma condição e bota grana ali na... Caralho, tiazinha, quase bateu em mim. Caralho, velhinho escaralhado aqui, fez a curva igual o Diego Iga de drift. Caralho. E aí, a galera emocionada, ela adora ver o caminhão chegando. Eu, galera, eu vou te falar, um dos meus maiores... prazeres que eu tenho tesão é ver o caminhão encostando cheio de produto na loja, mano. É uma loucura. Eu mesmo tento comigo melhorar essa porra, mas isso é loucura, mano. Porque antigamente, quando eu tinha 300, 400 mil reais pra comprar, eu queria ter tudo e eu não podia. Só que hoje eu posso ter tudo, eu posso comprar. Só que aí a gente entra na retaguarda, a gente entra nas três regras, a gente entra no que eu vivo falando pra vocês aqui. Nunca compre mais do que vende, tá? Então, se você respeitar as três regras, quem tá no VDS sabe quais são as três regras. Se você não tá no VDS, lembra, no VDS, além de ser um curso que te ensina a vender mais, é um curso que te ensina a não entrar numa pica financeira, tá? Porque não ache que a empresa é só do que você deve fazer, não. Muita coisa, ouso dizer que até a maioria é o que você não deve fazer. E o VDS tá cheio de aulas que são o que você não deve fazer. O link tá aqui embaixo, tá? Não deixa de entrar no VDS esse ano. Entra 2025, bonito. Faz 2024, bonito. Vira referência, tá? E se você entrar numa pica financeira, você vai demorar 2, 3 anos a mais para virar uma referência. Se você não desistir e jogar a toalha, deixando seu sonho ir embora por causa de bobeira, você pode aprender com a mixaria que custa o VDS. E comparado ao que você vai economizar de erros, o VDS sai de graça. E aí, galera, eu sempre tive essa loucura de ver o caminhão chegando. Eu tenho até hoje. É o meu maior prazer. Às vezes a gente bate a meta, desafio no dia, vende pra caralho, aquele diazão, mano, sinistro de venda. E eu fico, pô, ok, feliz.
Mas agora quando o caminhãozão encosta, descarrega, cheio de caixa, loja lotada, coisa linda, eu fico muito mais, é uma loucura isso. Então quando você tá no comecinho, você precisa comprar à vista, porque ninguém vai te dar crédito. Só que comprar à vista, dificilmente você faz gestão. Eric, quer dizer então que quem compra à vista não faz gestão? Não, não. Existem hoje grandes lojistas que só compram à vista. Só que eles passaram por um período comprando a prazo. Então eles fizeram a gestão dele. Por quê? Porque se não tivesse feito gestão, não teria dinheiro para comprar à vista hoje. Então existem dois níveis de pessoas que compram à vista. Quem compra à vista no começo porque é a única opção. E quem compra à vista no final porque passou por um momento comprando a prazo, fez a gestão certinha e teve lucro para acumular caixa e comprar à vista. Por quê? Porque dificilmente você vai crescer muito comprando à vista. Tá? Você vai comprar R$1.000, vai vender 1.500, depois vai comprar 1.500, vai vender 2.000, e pá, e pá, e pá. No prazo, o fornecedor te libera 5. Na próxima ele te libera 10, depois ele te libera 15, 20, você vai crescendo. Só que se você não fizer gestão, você vai entrar no buraco. Tá? E é pra isso que eu tô aqui, pra não deixar você entrar no buraco. Então vamos lá, tu tá no comecinho, tá comprando à vista, pum, começou a comprar no prazo. Não ache que você é menor, não ache que você é ruim por comprar no prazo. Grandes amigos de grandes indústrias, já conversaram comigo e falaram: Eric, aqui a gente só compra prazo, aqui a gente não compra nada à vista. Eu trabalho com dinheiro do fornecedor, porque é assim que funciona. Você compra no prazo e aí você tem 30 dias para pagar. Se nesses 30 dias você vender tudo, você consegue botar o seu lucro para dentro sem ter tirado dinheiro nenhum do teu bolso com aqueles produtos. Então, ou seja, você pega um empréstimo sem juros, faz mais dinheiro e depois paga o fornecedor sem juros, com prazo. Você fica com caixa. Esse é o melhor dos mundos. Agora, quando você erra no time, quando você compra, não consegue vender tudo e começa a bater os boletos, aí é que tá. Normalmente, quando você compra e não consegue vender até bater os primeiros boletos, significa que você comprou mais do que você vendeu. É uma das três regras. E quando acontece isso, dá merda. Agora, dificilmente você vai cometer esse erro comprando à vista, porque você vai pagar à vista, então você só vai comprar o que você tem, que é normalmente o que você vende. Então aquele dinheiro para você comprar à vista, ele está diretamente proporcional ao que você vende, porque o que você vendeu é o que fez aquele dinheiro. Então quem compra à vista não tem problema de gestão. Só que você demora muito mais a crescer. Quem compra no prazo é que é o normal. E aí, galera, é o seguinte, existe uma continha para você fazer. Normalmente, ó, vou deixar o vídeo aqui em cima sobre precificação e DRE. Vou deixar dois vídeos aqui. Sugiro que você veja esses dois vídeos, tá? Normalmente, tudo que a gente compra custa 60%, tudo que a gente vende, 60% é o custo do nosso fornecedor. Por exemplo, fez uma venda de R$100. Normalmente, R$60 te custou aquele produto. Ou seja, vai entrar 100 no seu caixa, mas 60 do fornecedor. Ah, do fornecedor como, Eric? Se eu já comprei à vista. Bom, você está repondo aquele dinheiro. Ah, do fornecedor como, Eric? Se eu ainda não paguei. Bom, aquele dinheiro é para pagar o boleto. Entendeu? Então, se você tem 60% de compra, como você vai ultrapassar os 60% de boleto no mês? Vamos supor que você vende R$10.000, para ficar uma conta exata. Cara, se você vende R$10.000 por mês, não tem como você ter R$7.000 de boleto naquele mês. Detalhe, você pode comprar muito bem R$10.000 de uma determinada marca, desde que bata R$3.000 e pouco por mês. Cabe dentro do seu orçamento.
Não é a compra, é a parcela que vai entrar no mês. Se você tiver 60% a mais de boleto, vai dar merda. Ou se você tiver uma estratégia de aumento de estoque, aí o que passar dos 60% vai entrar do seu lucro, que normalmente é 10%. Então, se você vende 10 mil reais por mês, pode até 6 de boleto. Isso você sabe que eu te ensinei agora. Se você quiser aumentar o estoque, você pode comprar mais 1.000 reais, que seria 10% dos 10 mil. Que você, em vez de estar tendo lucro, você está convertendo esse lucro em estoque. Estratégia. É certo ou errado? Não, é estratégia. É certo se tiver estratégia. É errado se você estiver fazendo sem pensar. Todas as atitudes que nós temos nas nossas empresas precisam ser intencionais, galera. Não faz nada à culha. Tá vendo esse vídeo aqui? Tá assistindo esse vídeo? É papelzinho e caneta. Intenção, intencional. Por quê? Porque se você fizer tudo com intencionalidade, a probabilidade de você dar certo é muito grande. Porque a sua intenção sempre vai ser lucro, vender mais, melhorar a vida do teu cliente, melhorar a sua empresa. Se você fizer as coisas à culha, o resultado é loteria. Você não tem controle no resultado. Então, quando você fizer uma compra, você precisa ser intencional. Fornecedor tá me dando quanto aqui de prazo? Pô, tá me dando 30, 60, 90. Caralho, eu tenho 90 dias para pagar esse fornecedor. Deixa eu olhar aqui no meu sistema. Quanto desse produto eu vendo em 90 dias? Bom, você olhou lá e você vende 50 produtos daquele em 90 dias. Pronto, filho. Você já tem o seu pedido. E aí você compra 50. Porque a garantia dessa movimentação dar certo é muito alta, porque tem histórico. Agora você não tem um sistema, nem um caderninho você faz tudo à culha. E eu não tô cagando regra, eu já fiz tudo à culha e eu só me fudi, galera. Eu só me fudi, eu atrasei anos da minha vida. Tudo bem, se não fosse todos os erros que eu cometi, não existia esse canal aqui. Não existia VDS, não existia nada, não existia isso aqui. Porque eu ia estar feliz da vida com a minha loja, com dinheiro no bolso. Agora, quando eu entrei na pica, que a primeira pica foi comprar mais do que eu vendo, que desencadeou todas as outras, eu falei, cara, eu preciso dar um jeito de eu ensinar isso pra galera, e é isso que é aqui. Então deixa o like no vídeo, pô. Já deixa o like no vídeo. Porque se você não deixar o like no vídeo, você tá sendo louco, porque esse conteúdo é riquíssimo. Esse conteúdo é rico. Isso aqui é de quem passou na pele, mano. Isso aqui não é quem aprendeu no YouTube e tá falando aqui, não. Isso aqui é pele. Então, assim, faça suas coisas com intencionalidade, tá? E, falando em intencionalidade, procure marcas que te deem rentabilidade, que são parceiras do lojista. E a Full Life é a patrocinadora aqui do canal, como vocês sabem. A Full Life tem uma linha de produtos muito bons. São produtos de combate. O que quer dizer com isso? São produtos para você trabalhar um pouquinho mais barato, né? Mais barato que as marcas principais, Integral, Black School. Você trabalha um pouco mais barato. Seu cliente vai gostar, porque ele vai pagar um preço um pouco mais acessível. Vai ter um produto de qualidade. Tem muita recompra. Mês que vem, vamos fazer já 5 meses, o caralho. Vamos fazer 1 ano de Full Life aqui na Caveira. Dando super certo. E é só chegar no teu representante e falar que é meu primo, tá? Fala que é meu primo, que ele vai te passar as melhores condições, vai te passar as ofertas do mês, vai te passar a bonificação, tudo o que você precisar para fazer um trabalho bonito, lembrando, com intencionalidade, tá bom? Vai fazer uma compra intencional, vai fazer um vídeo no Instagram intencional, vai comprar à vista intencional. E eu vou terminar a minha história do à vista. E aí, galera, eu tinha um sonho em comprar no prazo. Olha que louco. E aí, bom, toma ali prazo. E aí comecei, pum, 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 comprando muito,
Comprando muito, comprando muito. Chegou ali no final da pandemia, em 2021. Eu tava com dinheiro no caixa. Eu tava bem. Eu não sei que raios. Eu não sei que bruxaria aconteceu comigo. Que eu com dinheiro no caixa, os boletos e acordos em dia. Lembrando, 2020, na pandemia, eu fiquei devendo mais de 400 mil para as marcas. Eu tava pagando acordo, tava quase terminando. 2022 eu fiquei devendo uns 200. Também, graças a Deus, já tá acabando. Esse ano acaba tudo. E eu tava com tudo em dia, mano. Tava em dia. E aí 2022 vai suceder essa merda que eu fiz em 2021. Tava com tudo em dia. Dinheiro no caixa. Tava forte, galera. Tava forte. Cara, eu não sei, irmão, que bruxaria veio e entrou no meu cérebro. Que eu cismei de pegar aquele dinheiro todo e comprar tudo à vista. Olha que louco, mano. Que merda que eu fiz. E aí o que aconteceu? Eu fiquei duro. Parei de pagar o que tava tudo em dia. Até os produtos chegarem, eu botar pra fora. Eu começar a girar. Já tinha dado merda. Por quê? Porque quando você estabelece um modelo no prazo, você precisa continuar e saindo dele aos poucos. Érica, eu compro no prazo, tô com caixa, tô bem de grana e as marcas estão me dando 10% à vista. Galera, é a única condição para você comprar à vista. Se o desconto tiver próximo a 10%. Se não tiver, não vale. Não vale, tá? Lembrando, a Full Life tem desconto à vista. Muito bom, tá? Muito bom. Então, se não for um desconto bom, não vale a pena. Cara, eu fui e comprei, mano, à vista. E aí, meu parceiro? Deu merda. Em 2022, eu entrei em 2022. Final de 2021, eu tava bem, com dinheiro, tranquilo. Início de 2022, eu tava fudido. Olha que louco. Então, se você tá comprando à vista e você vai passar pro prazo, não tem problema. Por quê? Porque você já tem o dinheiro no caixa. E quando você comprar a prazo, você vai ganhar mais um período para pagar. E esse período você vai acumulando grana. Agora, quando você está comprando no prazo e cisma de comprar à vista, você precisa ir fazendo aos poucos. E aí você compra 20 mil reais de uma determinada marca à vista. Você quer começar a comprar no prazo, você vai fazer o seguinte, você vai continuar comprando 10 e aí mais 10 no prazo. Por quê? Porque aqueles boletos que tinha dos 20 mil que você comprava, né? E, perdão, 20 mil no prazo e aí você quer começar a comprar à vista. E aí você vai continuar comprando 10 no prazo e 10 à vista. Por quê? Porque aqueles 20 mil que você comprava no prazo, tem um boleto dele batendo. Se você acabar com seu caixa para comprar à vista, você vai ficar devendo o que você nunca deveu, o que era normal você pagar. E aí o que, que você vai fazer? Você vai acabar com o desconto do à vista, queimando o produto para vender rápido, para fazer dinheiro. Ou seja, você vai jogar o teu dinheiro fora. Porque você compra à vista visando um desconto, acaba com o teu caixa. O boleto bate, você atrasa. Entra juros em cima do boleto. Ou protesta, entra a taxa. Aqueles juros e aquele protesto já acabou com o teu desconto à vista. Chega os produtos, você tá devendo. O que que você faz? Baixa o preço para sair rápido. Esse preço que você baixou, você tá tomando prejuízo. Acabou com o teu dinheiro do caixa e só se fudeu. É assim que aconteceu comigo. E eu encerro esse vídeo aqui, né, com uma excelente recomendação. Faça tudo com intencionalidade. Tá com dúvida? Antes de você fazer a merda, vai no meu Instagram, lá no meu direct, e manda em texto, não manda áudio. Se você mandar uma porrada de áudio, vai me fuder. Você não quer me fuder. Então, se você quiser ajuda, antes de você fazer alguma merda, eu faço merda o tempo todo. Eu não faço tanto como eu fazia mais, mas eu ainda erro. Eu não sou imune. Mas eu já passei
por muitos caminhos. Eu acredito que eu já passei pelo caminho que você tá trilhando. Eu tô no meu Instagram, irmão, 24 horas lá para ajudar. Então, se você tá prestes a tomar uma decisão, manda num textinho para mim no Instagram que eu vou te responder rapidinho, eu vou te ajudar. Beleza? E se você tiver condição, entra no VDS que vale muito a pena. E aí você vai ter acesso a mim pelo WhatsApp. Aí, parceiro. Eu vou ser seu aliado. Tamo junto. Só bora. Bau!